Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt pelo Movimentos da Semana, justamente o quadro. Hoje a gente comenta o que foi feito no portfólio, tá? Nessa semana um movimento e as operações do portfólio que estão ali, os ativos do portfólio que estão, na minha visão, ali, os mais descontados, os que mais chamam atenção. Obviamente, eu vejo todos eles como muito positivos, mas tem alguns que chamam atenção pela derretida de preço mais recente, por aí vai, tá? Então a gente começa ali com o aumento da posição imóvel, tá? Um aumento de 22,4% em cima do aumento que a gente já teve, se não me engano, uma semana atrás. Tá, então a gente continua ali tranquilo com a operação. Como mostro na análise do canal, eu vejo ali justamente um direcional bem alinhado que eles colocaram pro andamento, para expansão. A gente viu recentemente agora, se não me engano, sexta-feira, a abertura de mais uma loja em Carapicuíba, em São Paulo, estado de São Paulo, grande São Paulo. E eu vou continuar aumentando a posição se continuar o preço caindo. Tá? Como eu disse, analista no canal, estou bem tranquilo com a operação, vejo como bem positivo. O que eu vejo de mais interessante neste momento, com base nos preços de fechamento de 10 do 9, sexta-feira, novamente a Minerva, agora um pouco acima de R$ 9, mas ela abaixo de R$ 9, eu vejo como muito, muito interessante. Tá? A Mobly, não vejo motivo para queda contínua, como mostro ali através de aumento sucessivo no tamanho da posição. Continuando o derretimento, eu vou continuar comprando, obviamente, levando em consideração caixa disponível, né, versus outras opções também. Tá, Guararapes muito bem posicionada para retomada, preço consideravelmente descontado, é outro ativo que eu vejo como muito descontado nesse momento. Banco do Brasil, repetindo aí algumas semanas, tá, o estresse político e ingerência não acho que justifica essa queda no preço, e justamente vejo aí um médio e longo prazo bem positivo, não vejo racional para isso tudo. Fleury, com evolução nas operações e o preço em queda consistente há algum tempo, a gente vê uma operação aí bem positiva, que médio e longo prazo é bem interessante, especialmente com a construção toda daquele one-stop shop que eles têm, que eu comento nas análises. Mais do que isso, essa composição recente para tentar construir algo com a Aliar ali, para avaliar a possibilidade, é algo que eu vejo como bem positivo e que pode ser justamente um gatilho. Mais do que isso, pode justamente consolidar ela de forma mais agressiva ainda no setor que ela opera, tá? A Multilaser, com preço absurdamente descontado, não vejo racional, o resultado veio bem positivo. A Melnick, preço também descontado, em grande parte, imagino eu, pela dificuldade ali da análise de uma operação de menor porte num setor de investimento de ciclo longo, tá? É algo comentado consistentemente nas análises. A Log, com operação muito positiva, muito vinculada à economia que a gente vive hoje em dia, especialmente a parte de e-commerce, o preço consideravelmente descasado do potencial há algumas semanas, outra par consideravelmente descontada, tá? Inúmeros rearranjos interessantes, ali a gente está vendo justamente, mais recentemente, a venda Extra Pharma, Connect Care e Oxiteno, todas comentadas no canal, todas bem interessantes. A gente vai agora possivelmente ver o ativo ir para cima de compras com o fechamento do negócio da Refap e por aí vai, tá? A Neogrid, com preço 11 acima do IPO, é um ativo muito interessante. Para quem não entrou no IPO, acho que pode ser uma boa opção mesmo com preço um delta acima do IPO. A operação está muito, muito alinhada. Tá? A análise no canal mostra isso sem dificuldade. E é um ativo que eu tenho muito interesse em fazer preço médio para baixo, se for o caso. Então, se continuar derretendo nesse ritmo, é um ativo que eu vejo com muito alinhado, muito vinculado ali ao setor de supply chain, de cadeia de suprimentos, que eu acho que é um setor nevrálgico, como a gente viu nas consequências aí da pandemia, de como isso foi afetado, né? Burger King, com a queda recente de preços, torna bem atrativo abaixo dos 9. Outro ativo muito interessante, que eu vejo como muito positivo, mesmo que seja para eventualmente fazer um movimento de curto prazo, acho que o preço está bem interessante para isso e deve ter uma melhoria contínua à medida que a gente vai saindo desse cenário de pandemia. Tá? E por último, a Enel Energia, com preço em queda recentemente. A operação tem correspondido bem à crise hídrica, isso a gente consegue ver pela análise do resultado do segundo trimestre de 2021. Não vejo motivo para esse desconto todo, vejo ativo como bem interessante, bem positivo, especialmente para exposição numa operação de cadeia integrada ali do setor energético. Tá? As análises, como sempre, aqui embaixo na descrição, tá? É só clicar no mostrar mais ali que aparece todas as mais recentes de todos os ativos que foram citados. Dúvida?
Eu tô sempre no Instagram, @vestigosim. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende com essa bolsa opera com um mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até amanhã, live às 8 da noite, 2 horas direto tirando dúvida. Valeu, galera!